Olá, você está na TV Nazaré e o Pensando Bem já está no ar. O trabalho escravo não acabou com a assinatura da Lei Áurea. Está preocupante a situação da mulher no Brasil hoje? Sim, a mulher pode. Você tem noção da verdadeira realidade da Amazônia? Vão ser gerados uma série de impactos sociais e ambientais. É como se a pessoa mesmo não existisse como pessoa. Você se autodefine. A população residente aqui consegue aproveitar. Todas essas pessoas vão ser recrutadas fora da região. Dependendo dessa interação entre o meio ambiente e a sociedade, a pessoa com deficiência pode ter uma maior ou uma menor autonomia. Os movimentos estão se organizando, viram que é necessária a organização. Pensando Bem de hoje é especial. Comemoramos 2 anos de debates sobre cidadania e direitos humanos aqui na TV Nazaré. No programa de hoje, vamos falar sobre a relação entre os direitos humanos e a comunicação, como os debates na mídia contribuem para a formação de novos conceitos sobre a cidadania e os direitos humanos. Quem vai responder a estas e outras questões são os nossos convidados de hoje. Estão aqui no estúdio o padre Bruno Seck, fundador do Movimento República de Emaús e coordenador da Comissão Arquidiocesana Cesana, Justiça e Paz, Felício Pontes Júnior, procurador da República, e a nossa queridíssima jornalista Adelaide Oliveira, apresentadora número 1 deste programa. Muitíssimo obrigada por ter vindo. Ela que começou essa história, não é, Padre Bruno? Era bom ela começar falando sobre como foi essa experiência antes da gente começar a entrar no assunto, né, Adelaide? Eu gosto assim, né? Bem simples. Bem, primeiro é um super prazer estar aqui comemorando 2 anos de Pensando Bem, né? Com esse trio aqui e todo mundo que está trabalhando também, né? Que não está aqui, Janine, né? Os cinegrafistas que também não aparecem aqui no programa. E eu lembro bem que uma vez o Padre Bruno me encontrou na Universidade Federal do Pará, na época eu lecionava lá, e a gente marcou uma conversa entre uma aula e outra, e ele chegou dizendo assim: olha, a gente tem ideia, a Comissão de Justiça e Paz tem ideia de produzir um programa de televisão na TV Nazaré, que é a nossa parceira, que já cedeu espaço, e a gente precisa de alguém que tope trabalhar num programa falando sobre direitos humanos. E nessa época eu estava até afastada de televisão, e eu falei para ele: olha, eu não tenho tempo para absolutamente nada, mas deve ser pecado falar não para um padre. Então, de imediato, eu estou dizendo que sim, vamos pensar junto, eu quero contribuir, eu quero sim fazer esse programa, né, que é feito por diversas mãos. Isso é muito bacana, né? As reuniões de pauta do Pensando Bem, a gente tem assim, uma reunião de grandes pessoas que são militantes de direitos humanos e de cidadania, e isso é muito bacana, e isso reflete nos debates, né, na escolha dos nossos entrevistados. Então, Delade, eu também tenho um depoimento para fazer, linda, disso, porque eu vi essa coisa sendo gestada antes de ter até o nome, antes de ter Pensando Bem. Era que eu me lembro que o Bruno, uma vez, encontrando o padre Bruno, ele me liga para dizer o seguinte: olha, nós estamos aqui pensando... isso é muito bom. Aí o Bruno dizia assim: olha, eu estou feliz, eu estou pensando aqui num programa que a gente pudesse aprofundar aquilo que o Marco dizia no jornal, e que não tinha tempo, é claro, porque o formato do jornal, né, Adelaide, não dá para aprofundar a matéria. Então o Marco falava de trabalho escravo, falava de violação de direitos indígenas e tudo, e naquele espaço mínimo de mais ou menos 30 segundos ou um minuto que a matéria ia ao ar, e a gente achava que deveria haver um aprofundamento daquilo. E daí o Pensando Bem vinha então para suprir essa lacuna de aquilo que as pessoas tinham visto à noite no jornal pudesse, daquilo que tem mais importante daquela semana, ser pinçado, e a gente ia para um programa de uma hora, de mais ou menos, era isso que tinha sido pensado no primeiro momento, para que isso fosse aprofundado aquele assunto específico. E aí sim você tem uma formação mesmo holística, bem completa mesmo, para que o telespectador da TV Nazaré não fosse só um mero... ouvinte ou alguém que estava só assistindo a coisa que vem sendo jogada, mas que ele pudesse também participar de alguma forma de uma formação daquele assunto. Então isso foi pensado pelo Bruno no primeiro momento, e acho que hoje é um dia de festa, porque ter 2 anos, né, Adelaide, de programa não é para qualquer um, né?
né, Bruno? Foi um programa que foi gestado durante 9 meses, mais ou menos. Não nasceu prematuro, foi depois de 9 meses, acho que foi bem maduro, né? E quem fez uma primeira proposta sobre o programa, de como poderia ser e tudo, foi a Ana Diniz. Foi a Ana Diniz que fez uma primeira proposta de como poderia ser. Depois tomamos rumos também um pouco diferentes e tudo. E quem deu o nome, pensando bem, foi o jornalista amicíssimo meu. Pelo amor de Deus, não posso esquecer o nome dele, mas eu vou me lembrar. Mas eu vou lembrar para você. Você fica depois devendo para a gente, Padre. Depois dos 70, eu tenho o direito de esquecer. Tem todo o direito de esquecer. Você fica devendo. Depois você conta para a gente. Nós temos também um depoimento de um sócio de registro e carteirinha do Pensando Bem, que é o Marcelo Freitas. Vamos ver? Uma das principais questões hoje a serem estabelecidas é criar uma nova cultura de direitos humanos. E o programa Pense Bem, ele está de parabéns, porque tem sido um parceiro muito grande de todas as instituições que trabalham com direitos humanos, trazendo temas relevantes, temas que possam acrescentar um poder crítico de discussão junto à comunidade de uma forma geral. É um parceiro da sociedade civil, presta um serviço de relevante interesse público e toda a emissora está de parabéns. Pois é, o Marcelo falou em fortalecimento, né, da garantia dos direitos, e a gente volta para o nosso assunto. Como é que vocês avaliam hoje o papel da comunicação na defesa, na garantia e na consolidação dos direitos humanos? Eu me lembro que, durante um certo tempo, Eu trabalhei na relação entre a mídia e a questão da criança e do adolescente. Né? E a gente via o quanto a mídia tinha preconceito sobre diversos aspectos. Né? E, inclusive, publicávamos uma revista mensal sobre a relação entre as notícias que a imprensa do Brasil inteiro publicava sobre as questões da criança e do adolescente. A mídia tem avançado, a gente não pode deixar de reconhecer isso, os meios de comunicação têm avançado e fruto também de pressão popular, pressão das organizações e tudo. Das redes sociais. Das, né, redes sociais. E agora eu acho que ainda falta muito. Acho que a questão dos direitos humanos ainda está longe de ter um papel de destaque na pauta da mídia. Eu entendo um pouco dessa forma. Da grande mídia, né, Bruno? Porque, sabe, Adelaide, uma coisa que a gente tem visto aqui, antes das redes sociais, quem pautava o que nós iríamos ouvir e ver, né, nos jornais e na televisão e tudo mais, era um grupo muito pequeno, que a gente chama de pauteiros, né, o pessoal que faz a pauta daquele jornal, e colocava aquilo no ar. Com as redes sociais, a gente tem visto que começa a acontecer o inverso. Né, as televisões, as grandes empresas de mídia no Brasil, elas estão vindo a reboque daquilo que está, como se diz hoje, bombando nas redes sociais. Então, um dos exemplos que eu tenho mais claro disso acabou de acontecer com os índios Guarani e Kauá, lá do Mato Grosso do Sul. Eles estavam num processo de... eles foram retirados das suas terras, Bruno, eles foram retirados e não conseguiram viver em outras terras onde foram colocados e tentaram voltar para o local onde viviam antes, que hoje era uma fazenda. E ficaram acampados entre a estrada e a sede da fazenda, ali dizendo que eles iriam se matar, muitos deles já praticaram suicídio. Quando isso começou a aparecer na rede social, foi uma coisa tão forte, que os jornais, a grande mídia nacional, os jornais do Sudeste do Brasil, tiveram que vir a reboque disso e trazer o problema que ninguém fora do público dos direitos humanos sabia do que estava acontecendo, sabe? Então eu acho que esse é um fator positivo hoje para que a gente possa ter uma mídia mesmo mais voltada para uma
para uma formação cidadã? Acho que é essa, talvez seja a melhor definição, né? Eu acho que assim, a primeira pergunta já tem, né, várias outras perguntas e várias outras afirmações que a gente pode fazer. É, quando o padre Bruno fala que nós estamos ainda num processo, né, ainda falta muito, definitivamente falta muito. Enquanto qualquer emissora tiver um programa policial com aquele rapaz em pé, usando um terno, apontando o dedo para a câmera, dizendo assim, olha, ele está na cadeia, ele fez isso, dessa forma, a gente ainda não conseguiu, né? Ainda falta, de fato, muito. Eu acho que direitos humanos, ele não pode estar pautado como... hoje nós vamos fazer... O jornal vai ter uma pauta sobre direitos humanos. Eu acho que não é isso, sabe? Porque é um assunto assim, tão abrangente que tem que estar diluído em quase todas as pautas daquele telejornal. É pauta permanente, com, né? Certeza. Entendeu? Assim, o Felício está citando uma pauta, né, que foi super motivada pelas redes sociais. A gente pode falar disso ainda depois, né, com um pouquinho mais de detalhamento. Mas assim, você não tem que esperar só esse momento para você falar da questão indígena, né, dessa situação que inúmeras tribos vivem, ou dos quilombolas, ou da situação do negro. Ou seja, isso tem que fazer parte da rotina mesmo. Eu acredito também que é fundamental a formação desse jornalista em um país que hoje não quer valorizar a formação, né? Está dizendo não ao diploma do jornalista. Esse jornalista, ele precisa sim ter uma grande formação. Direitos humanos precisa sim estar lá como matéria na graduação dele. E mais ainda, direitos humanos é uma coisa que o meu filho na oitava série deveria estar falando já, de fato. Ética. Com certeza, entendeu? Isso deveria fazer ser pauta da escola, né? Provavelmente a gente vai falar, a mídia educa, a mídia não educa, né? Será que é muita presunção falar que a mídia educa? A gente vai falar disso mais adiante. Mas assim, direitos humanos não pode ser tratado como uma coisa, né, que de vez em quando a gente vai lembrar. Não, isso precisa estar diluído. É muito bom que a gente tenha um programa como Pensando Bem, mas a certeza do que o que é discutido aqui está no telejornalismo da TV Nazaré, está no telejornalismo de qualquer emissora. Isso é fundamental. Então a gente ainda precisa evoluir e muito. Direitos humanos tá, mais do que ser, até para falar um pouco, fazer uma comparação com a educação, não deveria ser nas escolas uma matéria a mais, mas ele deve perpassar tudo transversal, que se, né, trata. É transversal. Todo assunto que se trata, que envolve o ser humano, deveria ser tratado dentro de uma perspectiva dos direitos humanos, da defesa e da garantia dos direitos da pessoa humana. E a mídia tem muito que aprender ainda sobre isso, né? E sabe uma coisa linda que me faz refletir? É quando eu estou em aldeias, em áreas quilombolas, Adelaide, onde a gente não tem o sinal quase de TV, não tem de TV nenhuma. E quando tem alguma rádio, a Rádio Nacional, por exemplo, é quem entra, a Rádio Nacional da Amazônia, é geralmente quem faz. E a gente, ainda bem que na Rádio Nacional da Amazônia a gente tem gente lá comprometida com essa questão, porque uma das coisas que mais me espanta é chegar nesses lugares e as pessoas estarem por dentro dos seus direitos. Por quê? Porque ouviram programas que são programas permanentes, que falam, por exemplo, da Constituição do Brasil, que falam do Estatuto da Criança e do Adolescente, que falam do Estatuto dos Índios, dos Direitos dos Índios. É um negócio impressionante isso, porque às vezes eu fico pensando, quando eu volto de lá, de que essas pessoas têm uma formação. Olha só, pessoas que estão em lugares que a gente quase não consegue ter acesso com os grandes meios de comunicação. Não consegue mesmo, não é quase. E eles têm, me parece que, uma formação muito mais avançada do que aquelas das pessoas que estão na cidade. Exatamente, Bruno, porque falta, eu acho que essa coisa dessa formação dos direitos humanos justamente perpassar. Tem um aspecto que a Adelaide coloca, que é a formação dos profissionais. A formação dos profissionais. Acho que esse é um ponto que deve ser trabalhado com muito mais afinco. Inclusive, a formação... No processo formativo todo da formação dos jornalistas e profissionais, me lembro que nós fizemos encontros de formação para jornalistas na questão dos direitos da criança e do adolescente. São feitas algumas experiências significativas, mas isso deveria fazer parte do currículo mesmo da formação. Antes que ele chegue à redação. Exatamente. Ainda como estagiário,
né? No primeiro semestre, isso já está de fato contemplado lá, isso era super importante. Você já tem que colocar aquela sementinha, já que a escola não fez, a universidade que vai trabalhar com esse comunicador, seja ele um radialista, seja ele um jornalista, isso é super importante. E eu não vejo, assim, eu desconheço o currículo de todas as universidades aqui, mas eu não sei se isso é tratado. Então isso é fundamental, porque senão você fica refém da sensibilidade daquele jornalista, do histórico dele, e você precisa despertar. É isso mesmo. É isso mesmo, Adelaide. Eu lembro que eu fui chamado já diversas vezes para conversar com jornalistas. Nós mesmos, no Ministério Público Federal, tivemos que chamar para alguns assuntos para formar as pessoas. E um exemplo que eu tenho claro disso, de que essa deficiência na formação jornalística é muito forte, é a própria a Rede de Notícias da Amazônia, aqui que a Fundação Nazaré, que através da Rádio Nazaré, faz parte também, que é uma coisa sensacional. É um pool de entidades de emissoras da Amazônia que saíram da pauta da pauta regular do que era ditado por Brasília ou pelo Sudeste do Brasil e disseram, não, nós vamos dar notícia local do que está acontecendo em Rondônia, no Amazonas, no Amapá, no Pará, e fizeram essa rede, que é uma coisa fantástica. E eles têm que ter uma formação constante. Os jornalistas que fazem parte disso estão sempre sendo chamados para se juntar e conversar com pessoas que possam dar essa formação. Por que isso acontece? Porque para suprir a deficiência lá atrás, onde o jornalista não teve. Tá certo. Pensando bem, vai para o intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta. Até já. O programa ele tem uma importância muito significativa, né? Nós sempre tratamos da questão do voto consciente e da ética na política. E o programa sempre ressalta a necessidade, não só de alertar o eleitor para práticas abusivas e ilegais com relação à compra de voto, com relação ao abuso do poder econômico, ao uso da máquina administrativa, como ele também ele chama a atenção do eleitor para a importância do voto dele, né? Para a necessidade de que esse cidadão exerça, de fato, plenamente a sua cidadania no processo democrático das eleições. E acho interessantíssimo, porque o programa ele vem justamente abraçar uma causa que traz uma consequência fantástica para a vida da gente, porque somos nós que escolhemos aqueles que vão nos representar no parlamento. Então, a partir do momento em que um programa desse coloca em evidência a necessidade do voto consciente, ele está necessariamente trabalhando com a cidadania. Então, eu vejo a importância do programa nesse sentido, no sentido de que nós devemos preservar e ressaltar a importância do voto consciente e quando a imprensa, quando a mídia trabalha nesse sentido, ela está ajudando na construção de um mundo melhor, de um mundo solidário, de um mundo mais justo. Então, e é isso que nós queremos. No final das contas, é isso que nós buscamos. Então, eu vejo assim, com muita alegria o programa emplacar o segundo aniversário e continuar firme, continuar fiel no seu propósito de informar o eleitor, de conscientizar o eleitor e, principalmente, de trabalhar em prol da cidadania. Pensando bem, especial, 2 anos de debates aqui na TV Nazaré. Nosso assunto de hoje são comunicação e direitos humanos. A gente falava sobre, a Mary falou sobre também sobre essa plenitude do exercício do direito à comunicação. A Declaração dos Direitos Humanos se refere ao direito à comunicação como amplo, geral e restrito, sem interferências. Com as modificações do mundo contemporâneo, esse direito deve ser atualizado? O que vocês pensam a respeito dessa premissa que se estabelece na declaração? O direito à comunicação tem que ser a expressão mais forte, uma das expressões mais fortes do direito à liberdade. Né? Não há dignidade sem liberdade. E isso se traduz também na comunicação. Eu vejo um pouco desta forma, né? É o direito à liberdade. Nós não nascemos para sermos escravos, para termos a nossa vida conduzida, né, de cima para baixo. Nós devemos ser
devemos ser livres. Agora, exercer a liberdade com responsabilidade. Com a responsabilidade, esse é o meu pensamento. Eu vejo um exemplo do que o Bruno, quando ele estava falando, estava me lembrando do que aconteceu nos países árabes, na primavera árabe, desses dois últimos anos. É algo que foi uma explosão da população em nome de respeito a um direito humano básico seu, que era o direito à liberdade. Eles não tinham liberdade porque eles não tinham a comunicação, eles não tinham direito à comunicação. Era tudo tutelado, é o Estado que dizia, o ditador que dizia o que eles iriam ouvir ou não iriam ouvir, e a revolta acontece exatamente em nome desse direito. Então aqui eu acho que eu vejo um exemplo muito recente de uma manifestação pública, de uma manifestação de uma nação inteira reivindicando um direito básico seu, um direito humano, que é o direito à comunicação, que é atrelado como o Bruno falou, que também não consigo ver desassociado do direito à liberdade, né? Eu acho que é uma premissa atualíssima, né? A gente tem que lutar, de fato, diariamente por ela. E aí, já também fazendo papel de antipática, né? O que a gente tem é que, assim, esse direito precisa ser assegurado, e essa pessoa, o leitor, o telespectador, o ouvinte, ele precisa fazer uma análise crítica do que ele está recebendo, né? Ele precisa assegurar o direito dele, mas, a partir daí, ele não precisa acreditar 100% no que ele ouve, no que ele lê, no que ele vê. Ele também precisa ter análise crítica, né? Que mídia é essa? Que grupo é esse de comunicação que está me dando, né, essa informação? De quem é essa voz? De quem é essa voz, né? De onde vem essa fonte? Quantos foram ouvidos? Quem foi ouvido? De que forma isso? Quais são os interesses que podem estar também aí, né? Então é importante, eu preciso buscar uma outra fonte de informação. Então, se a gente pode de alguma forma melhorar esse direito, é dizer assim: a partir do momento que você tem esse direito assegurado, procure diversas fontes de informação, para que você tenha a melhor possível delas, que você faça depois, você tenha a sua própria opinião sobre o que foi repassado. Eu acho que você toca num ponto, para mim, fundamental, né? No processo educativo, na formação, até na escola, deveria ser trabalhado muito esse ouvir e assistir criticamente, né? Com senso crítico, tudo aquilo que passa, que é transmitido pela mídia. E, infelizmente, nós estamos assim, anos-luz distantes daquilo que eu desejava nessa parte. Então, quem é o receptor acaba se tornando também escravo É a audiência passiva, né? É a audiência passiva. Eu acho que é isso que hoje ainda faz com que a gente tenha um país extremamente desigual, porque nós não podemos esquecer que nós ainda estamos entre os 15 países mais desiguais do mundo. Quer dizer, a diferença entre ricos e pobres é uma coisa absurda. Para qualquer pessoa do primeiro mundo, o Bruno já foi do primeiro mundo, sabe o que eu vou falar, quando chega aqui, a coisa que mais sensacionaliza alguém, espanta quem vem do primeiro mundo, é essa diferença que a gente tem entre pobres e ricos. E eu acho, Adelaide, que a mídia, a comunicação tem um poder muito grande de fazer com que essa diferença aumente ou diminua, dependendo como o assunto vai ser abordado, né? Porque se você tem uma mídia que estabelece, que diz que o status quo está ótimo, tudo que está acontecendo é exatamente o que deve acontecer para manter aquilo que está acontecendo, então você contribui para acentuar essas diferenças sociais, né? Se você tem uma mídia crítica, né, e a Adelaide chama um ponto muito importante para que nós todos possamos perceber, é não deixar que aquela informação venha de uma fonte só. Você tente procurar ver como é que aquele assunto foi tratado no outro canal, no outro veículo de comunicação. Isso é fundamental para que a gente possa exercer uma consciência crítica, que é para mim importantíssima, para que o Brasil saia dessa posição catastrófica de um dos 15 países mais desiguais do mundo. Diga, Padre Bruno. Não, era isso mesmo. O Padre Bruno tem uma informação preciosa. Mas não ele tem. Lembrou. Eu esqueci um nome que eu não podia ter esquecido, que é o Manuel Dutra.
Dutra, Manoel grande Dutra. Manoel Dutra. Ele que deu, nós estávamos sentados lá do lado de fora, juntos, fazendo uma coisa que eu não posso dizer aqui, porque estávamos... É proibido, né? Estávamos... Bom... Estávamos fumando. Não é que seja proibido, é que vai dar mais influência. Já passou dessa fase. E aí, que nome vamos dar? Pensando Bem. Está aí. Foi assim que surgiu o nome Pensando Bem. Pronto, e acho que a memória retorna. A memória agora retornou vivíssima. Né? Eu queria também dar um testemunho falando do Manoel Dutra, que é o idealizador do nome, do Pensando mestre. Bem, né? O nosso mestre. O Manoel Dutra tem um livro chamado, que foi lançado há muito, tem vários livros, mas um deles me chamou muita atenção, se chama Ramal dos Doidos. Ramal dos Doidos, sabe, Adelaide, é porque é uma série de artigos que ele fez sobre a Transamazônica. Ele como jornalista, e um desses ramais era um ramal tão ruim, mas tão ruim, que só entrava doido lá. E tinha onça, tinha cobra, tinha tudo. Os caras saíam picados de lá, muita gente saiu morta. Porque os loucos são destemidos, né? Então, e ele chamou... condição, né? E o livro foi um livro tão bonito, foi um livro reportagem, na verdade, mas foi tão bonito que ele fez parte da minha formação. Eu me lembro que, quando eu me tornei procurador da República em Santarém, nas primeiras viagens que tinha que fazer na Transamazônica, eu lembrava exatamente do que ele tinha falado. Lembrava de como sempre do Ramal dos Doidos. E do Ramal dos Doidos. E depois fui lá conhecer o Ramal dos Doidos. E pois existe. É. Olha que papel bacana do jornalista, né? Agora professor, né? Mas ainda exercendo de fato, né? Ele é professor de jornalistas, eu tive a sorte de tê-lo, inclusive, como orientador de TCC. Mas olha só, um jornalista que viu de perto tudo isso, né, documentou no dia a dia do veículo que ele trabalhava, depois ele lançou um livro e ele até hoje pode ser referência quando você quer conhecer um pouquinho mais sobre a Transamazônica. Esse papel do jornalista é fundamental. E eu tenho certeza que o que ele trouxe nessas matérias, falando das pessoas que, né, se aventuravam naqueles ramais ou que já moravam naqueles ramais, a gente está falando direito daquelas pessoas, que elas podem ter ou elas podem não ter. Né? Isso é super importante. Eu falar com respeito, eu falar valorizando aquelas pessoas, aqueles povos. Bruno, né? Mais do que isso, ele para a gente que está aqui na cidade, a gente tem esse programa, uma audiência muito grande, Adelaide, desde o teu tempo. Eu sei. Aqui, lá no interior. Eu lembro que é interessante como as pessoas, onde dos lugares onde a gente está falando aqui, que nos assistem e comentam esse assunto cada vez que eu vou por lá. E eu acho que uma função importantíssima, e esse assunto, que esse tema nos traz, é a invisibilidade. Porque para nós que estamos na cidade, muitas vezes essa população é invisível. É como se não existisse ninguém. Né? Como na se maior não... parte das vezes, inclusive, pelo poder público, não é? Principalmente, há lugares, Bruno, onde eu chegava e disseram, olha, a primeira vez que uma autoridade pública, diziam assim como se eu fosse grande coisa, aí é a que está aqui, está presente, foi o procurador que veio aqui e tal e falou com a gente. E aí eu ficava assustado, porque eu digo, não é possível. Olha, que você está sugerindo um tema interessante para o programa Pensando Bem. Os invisíveis. Os invisíveis. É. E, então, eu acho seria que, interessante. E esse é o primeiro passo. A gente começa a criar preconceito quando a gente não conhece as pessoas. Então, havia um preconceito muito, e há um preconceito ainda muito grande na Amazônia, de quem mora nas duas grandes metrópoles, né, do restante da população que está no interior, principalmente nesses lugares, como o Ramal dos Doidos. E aí, e tornar essas pessoas visíveis faz... Olha, eu aprendi muita coisa com essas pessoas de lá. Aliás, sempre eu digo que saio dessas viagens, dessas campanhas pelo interior da Amazônia, muito maior do que eu cheguei lá, com conhecimento muito... Porque quebra tabus, sabe? Eu me lembro, eu não sei se eu posso contar essa história aqui, posso, Bruno? Pai, você fala muito, mas nada, vamos te dar essa colher de chá. Deixa eu falar isso. Conte. Eu estava com Zoé, eles ficam ali entre Oriximiná e Óbidos. E quase ninguém falava português, eles são tupi, quase ninguém falava português. E eu me lembro que o único que falava um pouquinho, eu devia ter uns 20 e poucos anos, que era o Curu, e eu estava com o Curu. No final da tarde, tinha um igarapé lindo embaixo, de água transparente. A gente estava em cima de uma pedra imensa. E caía água nessa pedra, e as crianças faziam como escorregador, ou toboágua.
escorrega-bunda. Era escorrega-bunda no meu tempo, mas eu não sei se eu posso falar isso aqui na TV. Agora já é. Agora. Aí, e a gente estava conversando e eles são poligâmicos dos dois lados. Né? Tem, tanto a mulher pode ter vários maridos, como o marido pode ter várias esposas. Olha que evolução, eu, né, não posso dizer isso aqui, porque o padre Bruno... Não, tá, eu ia dizer a mesma coisa. Olha que civilidade, né? Eu ia dizer a mesma coisa, mas o padre... É brincadeira, padre Bruno, isso que a Linda está dizendo. E ele falou assim para mim, ele falou assim, Felício, quantas mulheres tu tem? Aí eu fiquei assim, meio, eu digo, e agora? Eu vou falar a verdade, né? Eu disse uma. Aí ele olhou assim, só uma? Ah, então a tua roça deve ser pequena, né? De acordo com a mulher é para fazer roça. Com o tamanho da roça, né? Então ele disse, a minha roça deve ser pequena. Mas o melhor é de respeitarem esse direito, né, de gênero, né? Se existe a poligamia estabelecida. Igualdade, lá, né? Que tem a igualdade do gênero, né? Que o direito para o homem seja o mesmo para a mulher. Isso é maravilhoso. Isso que o Felício está falando, eu queria dar um depoimento aqui. Assim, a Rede Cultura de Comunicação hoje tem o canal da TV, o sinal da TV, em 110 municípios. E através da rede de rádio, a gente está chegando a mais de 20 municípios também, com o Jornal da Manhã e, ocasionalmente, uma outra transmissão que essas emissoras queiram. E assim, é um desafio você chegar nesses lugares, assim, e não só chegar. Mas a partir do momento que você chega com o sinal, como você vai mostrar aquela realidade para nós que estamos na capital? Né? É um desafio, a gente está batendo a cabeça para como vai fazer isso lá, de fato. Então, a gente quer abrir todas as ferramentas possíveis, e aí a internet, a tecnologia, ela nos ajuda muito, né? Que essas pessoas gravem pequenos vídeos das suas comunidades, mostrando o igarapé ou mostrando algo que é muito importante para aquela comunidade e possa nos mandar, e a partir desse momento a gente possa fazer ou uma interprogramação com esse material ou conteúdo para o telejornalismo, para o Jornal da Cultura. Mas, assim, mas não é fácil. A gente já bate cabeça mais ou menos um ano e a gente ainda não conseguiu operacionalizar isso de fato. Mas esse é um desafio muito grande para 2003, porque eles precisam ser vistos. Quem está, né, no lugar, assim, a quilômetros da capital, precisa ser visto nessa programação. Seja ela da emissora que for, seja aqui da Fundação Nazaré, né, seja de uma outra emissora, isso é super importante. E isso as emissoras ainda não conseguem fazer com competência, com maestria. Então, eu acho que isso é um desafio para todos nós que trabalhamos com isso, né, na comunicação. Eu lembro que em 2010 se discutia o Plano Nacional de Direitos Humanos e uma discussão recorrente era a questão do controle, monitoramento, e nesse sentido as redes de direitos humanos foram muito importantes nessa discussão. O que de fato representa, Padre Bruno, Dr. Felício, Adelaide, essa rede de direitos humanos na garantia de uma comunicação que expresse esse direito humano de forma democrática, ampla e restrita? Quem quer começar? Aqui é uma questão de... cabelo Olha, branco. Quem tiver cabelo baixo, que, cabelo branco, começa. Mas espera aí. Eu acho que elas tiveram um papel preponderante, né? E eu falo também como padre, a igreja teve também um papel importante nesse sentido. E as organizações de direitos humanos, de uma certa maneira, elas contribuíram para que essa questão dos direitos humanos estivesse sempre na pauta e fosse cada vez mais aprimorada. E aí a gente pode ver grupos e organizações voltadas para direito da mulher, direito do negro, direito dos índios, direito dos homossexuais, direito das crianças e dos adolescentes. Então, e se estabeleceu de uma certa maneira como que uma rede. Né? O direito da criança e do adolescente não é descolado do direito do negro, do direito da mulher, do direito... E você não necessariamente você precisa ser negro, ou precisa ser homossexual, ou precisa ter filhos, ou ser uma criança ou um adolescente para defender aquilo. Exatamente. Não é? Você não precisa estar diretamente envolvido naquela luta para que você acredite que aquilo sim tem que ser pauta e que você pode também defender tudo aquilo. Aliás, Adelaide, eu acho que eu pensando bem nesses dois anos... Ele ajudou muito nessa questão a minha. Eu sou uma testemunha disso, de que, estando do outro lado, aí, né, sentado
na cadeira e vendo e assistindo, pensando bem, muitos desses debates que o Bruno tem dito, que foram trazidos para cá, principalmente a questão dos negros, a questão do quilombola, foi uma coisa, né, uma pauta recorrente. Dos indígenas, foi uma pauta recorrente e me fez aprender muita coisa. Me fez aprender. E olha, eu estou dizendo de alguém que tem a formação em direitos humanos. Eu fui estudar de direitos humanos na PUC do Rio de Janeiro. Né? Trabalhei no Centro de Defesa de Direitos Humanos. Eu conheci o Felício quando ele trabalhava no Centro Bento Rubião, no Rio de Janeiro. O Centro de Defesa de Direitos Humanos. Novinho ele ainda. É. Né? Muito novo, e faz muito tempo. Ainda está bem novinho. A gente vai para o intervalo e continua com esse assunto. Pensando bem, volta já já. Direitos humanos não é um tema em que você esteja naturalmente apto a discutir. Você tem que sempre vir construindo esse debate para conhecer em cada momento, em cada sociedade, quais são os pontos efetivos em que você possa efetivamente caracterizar como importantes e como direitos humanos naquela sociedade. Numa discussão como essa, programas como Pensando Bem, eles entram exatamente para provocar na sociedade, para ocupar um espaço que a televisão normalmente não nos dá, de provocação de temas que estão ou escondidos ou que não foram debatidos à profundidade. Então, o Pensando Bem, a grande importância dele é exatamente despertar a comunidade para temas que são sociais, para temas que são atuais, que são relevantes e que, se não forem debatidos, acabam se transformando em danos para a própria sociedade, porque você aumenta a violência contra a mulher, contra a criança, aumenta a violência contra uma série de direitos que são fortes na sociedade e não tem um espaço para debater quais seriam as soluções, quais seriam as alternativas naquilo. E é esse espaço que é preenchido por programas como Pensando Bem. Dr. Ubiratã também integra a Comissão Justiça e Paz e é sócio majoritário de registro e carteirinha aqui do Pensando Bem, que hoje discute os direitos humanos e a comunicação. Vamos tocar num assunto que é a comunicação pública, né, que se arrasta a passos de tartaruga por conta de uma série de problemas históricos, no caso as concessões, que muitas concessões confundem a concessão com propriedade. Eu queria que vocês abordassem esse assunto. Adelaide pode até começar, porque enfrenta esse desafio de tornar a comunicação, que hoje no Brasil inteiro é governamental, em uma comunicação pública cidadã e que respeite os direitos. A questão das rádios comunitárias, por exemplo. As comunitárias, né? Exatamente. A dificuldade. Mas criminalizam, vai, inclusive, as comunitárias. Vamos lá. Isso dava um programa só, né? Inteiro, então, a gente tem um bloco para falar, então vou tentar ser objetiva. Assim, isso é, de fato, acho que um desafio para toda emissora, né, que se diz pública, que de fato quer ser pública, mas aí a gente tem que fazer a avaliação do conceito dessa emissora pública, né? Ela precisa, obviamente, ser sustentada ou pela contribuição desse cidadão, ou pelo Estado, ou pela Prefeitura, ou pelas universidades, porque todas elas podem ser, né, emissoras. Então, isso é fundamental. Quem também financia, quem é que paga o custeio, a água, a luz, o funcionário de lá, para que a gente possa discutir. Então, assim, não é uma discussão simples, é uma discussão que envolve vários indicadores, né, que a gente tem. Eu quero voltar para falar só sobre isso, mas isso é super importante. Assim, eu vou falar da minha experiência, que é uma experiência como gestora há 2 anos, mas como funcionária há outros 14, né, de uma emissora pública de televisão ligada ao governo do Estado. A Funtelpa é ligada à Secretaria de Comunicação, que por sua vez é ligada ao gabinete do governador. Isso foi uma mudança que houve a partir de 2009 com a nova lei da Funtelpa. Ela passou a ser uma fundação pública de direito privado, com ônus e bônus, na verdade com muito mais ônus com essa natureza jurídica do que bônus, de fato. Mas o importante, independente de quem está, se é a reitoria de uma universidade, se é a prefeitura, se é o próprio governo do Estado ou o governo federal, como no caso da TV Brasil e da EBC, essa emissora precisa ter independência editorial. Isso é fundamental. Né? Ela precisa saber o que ela vai pautar e quem pauta essa emissora. Na verdade, essa pauta deveria ser de todas as outras, mas aí vamos falar só da pública, que é o mote da pergunta. Então, assim, quem pauta essa emissora deve ser o interesse público, acima de qualquer outro interesse.
Né? Isso é fundamental. Então, assim, esse desafio diário das redações, esse desafio diário das produções, dos programas, a gente faz essas discussões internas, a gente, inclusive, está no ciclo de palestra falando sobre pertencimento lá dentro, mas a gente já abordou diversas vezes esse assunto, né, com os nossos jornalistas, porque, assim, eu sei que às vezes tem um sofrimento, a gente tem independência, eu não tenho, eu falei assim, olha, a primeira coisa é você não se autocensurar, já está errado. Faça o seu trabalho e faça o seu trabalho muito bem, com maestria. E o seu trabalho vai interessar quem? Quem está te ouvindo, quem está te vendo. Né? Então, isso a gente tenta fazer lá, às vezes acerta, às vezes ainda erra, mas assim, é constante, é um trabalho constante, mas tem que ser sempre pautado pelo interesse público. Esse é o que vai nortear todas as ações de qualquer emissora, a pública principalmente. Né? E a pública pode ser parceira assim nas rádios comunitárias. Por exemplo, eu nunca, em tempo algum, vou usar a rádio pirata. São rádios comunitárias, mas mesmo as rádios comunitárias, muitas vezes, dependendo de quem está no microfone, dependendo de quem está, né, por trás daquela rádio comunitária, não é porque ela é comunitária que ela, de fato, dá voz à comunidade. Às vezes ela não dá. Às vezes ela dá um pequeno grupo, às vezes ela dá um partido, né, daquela comunidade. Então tem essas delicadezas ainda. Realmente, a questão da independência é fundamental. É fundamental. Mas não é isso que se vê na prática, né? De uma forma geral, em termos... Agora, eu queria tocar um pouco na questão da dificuldade realmente do reconhecimento público das rádios comunitárias. A dificuldade que se tem. Né? Hoje, me consta que aqui no Pará, as rádios comunitárias já reconhecidas e que tiveram, são rádios ligadas principalmente a políticos. Isso é uma distorção tremenda daquilo que é a proposta da rádio comunitária. Isso repete, inclusive, o modelo das rádios oficiais, né? Que a concessão é uma moeda de troca política, de barganha. Exatamente. Eu acho que isso que a gente tem que superar. Um agravante, Bruno, isso, porque acaba ficando que, pelo menos quando a coisa é de um grande grupo de comunicação, você sabe bem qual é a direção que está tomando. Mas quando aquilo está escamoteado, quando você tem um deputado, um vereador, o senador que está por trás daquele negócio ali sem se apresentar a sua cara, porque, né, oficialmente, aí você engana mais ainda aquela população. Então, eu acho que essa questão da comunicação pública, de modo geral, ela precisa de um controle social. O controle tem que ser da sociedade. Um exemplo que a gente tem de comunicação pública, que eu acho que vem dando certo, que é o americano, embora diferente do nosso, é de que eles recebem, a rádio, para ser pública, ela tem que receber a doação da sociedade. É a sociedade quem determina a pauta, né? É um grupo que a gente sempre corre o risco de ter um grupo que puxa mais para um lado, outro puxa mais para o outro, mas de modo geral, eles têm sempre um conselho que é formado de diferentes membros da sociedade, e eu acho que isso é que precisa fazer com que a rádio não, o veículo de comunicação não descambe para um lado ou para o outro lado. Né? Porque é muito sutil tentar andar na linha ali, Adelaide, não é fácil. Né? Sabe um exemplo que eu tenho disso? Que eu acho que vem tendo a independência, embora não tenha o financiamento mesmo da sociedade civil, a Rádio Nacional da Amazônia. A Rádio Nacional da Amazônia é uma rádio pública. É uma rádio que... Ela é ligada ao governo federal. Atrelada ao governo federal. Mas as matérias, os debates que vêm, muitas vezes, são de gente criticando o governo federal e a rádio não tem fechado. Sem nenhuma retaliação, né? Sem retaliação, não tem fechado para isso. Né? Eu não sei se em toda a programação, mas naquelas que diz respeito especificamente ao nosso tema de direitos humanos, Bruno, eu não tenho visto retaliação nenhuma em relação a isso. Né? Isso é um bom exemplo que a gente tenha de trazer também o pessoal que é crítico ao governo para dentro daquela veículo de comunicação público. Né? Porque assim se cresce. Também. Com certeza. Eu acho que cabe aqui voltar então à questão mesmo de que nós que somos ouvintes, leitores, devemos ter esse senso crítico, né? Para podermos ser os grandes controladores, né,
daquilo que é a divulgação, a notícia e a mídia de uma forma geral. E para isso, eu volto a dizer, isso é questão mesmo de educação que vem da base, né? Desde a escola, aprender a ter senso crítico naquilo que nós escutamos, daquilo que nós vemos, daquilo que nós lemos, porque se há liberdade de um lado, tem que haver liberdade também do outro, né? Doutor Feliz, seria interessante a gente abordar também essa questão, no que se refere à concessão das rádios oficiais. O que se vê normalmente é que elas estão nas mãos de políticos, de famílias, né, e que exatamente confundem a concessão com propriedade. Do ponto de vista da lei, do ponto de vista dos direitos da sociedade, o que era preciso, o que era necessário ser feito para que esse critério de concessão se modificasse? Eu acho que a gente precisa de uma modificação da legislação sobre isso. Sabe? Isso é básico, Linda, porque se a gente for olhar a legislação, ela favorece esse tipo de prática, né? Favorece que a pessoa seja eleita a um cargo público com vista exclusivamente a conseguir a concessão de um veículo de comunicação. E às vezes ela constrói um monopólio. Em alguns países o monopólio da comunicação é proibido. Pois é, aí você consegue colocar no nome do parente tal ou do amigo tal, e quando se vê, embora não seja no mesmo nome, já está, o monopólio já está formado. E isso é muito danoso para a sociedade. Porque aquilo que o Bruno e que a Adelaide estão dizendo, olha, a gente precisa diversificar, você não pode ouvir não pode ficar só numa fonte ligada, acaba que quando você tem o mesmo grupo de comunicação, né, vai ligar para de TV, de rádio, de jornal, rádio, você tá ou de várias mesmo. Emissoras ao mesmo tempo. No interior, né, no Marajó, um único político pode ter várias emissoras de rádio em várias cidades, é extremamente danoso. Você, né, tem uma distorção. Quando você não tem possibilidade de escolha, você vem aqui, aí aquela premissa, o direito básico não é contemplado, porque se você não tem direito de escolha, né, aí o direito não está exercido. Sabe uma das consequências para mim que eu acho bem didáticas para mostrar o que isso acarreta no seio da sociedade? Fica assim com a impressão de que a defesa dos direitos humanos é a defesa do bandido na cadeia, quando o campo é muito mais amplo, envolve direitos indígenas, envolve quilombola, envolve o direito de comunicação, envolve o direito ao meio ambiente, que um cientista político... Já me chamaram de defensor de pivetes. Pois é. É absurdo isso. Ele é uma isso, coisa, inclusive, dos meios policiais. É. Porque, então, eu acho que, enquanto é aquilo que a Adelaide falou no início, né, o debate não evolui, Linda, enquanto a gente pensar que os direitos humanos fica atrelado a uma parte policial, quando é muito mais amplo do que... Envolve economia, sociedade, cultura, inclusive. O Norberto Bobbio, que é italiano, filósofo, ele vai classificar os direitos humanos em várias gerações. Em primeira, que é o direito à liberdade, comunicação. Então, segunda, já está no direito humano de terceira geração, que é o meio ambiente. Então, você falar de meio ambiente, você está falando também de um direito básico do cidadão, porque se a gente começar a destruir saúde, tudo... Saúde, né? Saúde está no direito coletivo, que é de segunda geração, mas falar de direito do meio ambiente, que me parece muito distante, direito humano, não, está tudo interligado. Se a gente destrói tudo, a gente está destruindo a própria humanidade. Ou, para usar uma linguagem mais contemporânea, está tudo conectado, né, doutor Feliz? Tudo conectado, como diz a Adelaide. Linkado. Linkado, né, padre? Linkado, o Bruno está... Vocês são super modernos, né? O Bruno é mais moderno do que eu imaginava, né? Isso que... Fala aí. Poxa, agora eu tive a aula, né, dos dois, assim, mas eu acho que eles sintetizam, na verdade, tudo isso, e aqui vou dar um depoimento, o quanto pode ser demorado uma concessão e quanto, obviamente, alguma coisa política, né, uma um lobby, alguma coisa política pode acelerar. Pode acelerar. A Funtelpa tem, junto ao Ministério das Comunicações, né, pedido de concessão para Santarém, de emissora de televisão como geradora, para Marabá, e a gente aguarda e vai junto ao Ministério e tem reuniões, e isso demora, porque isso vai ser votado. Então, se você não tiver alguém lá que também faça isso, você fica lá engavetado, porque são diversos pedidos, são milhares de pedidos. Se o lobby do bem não funciona, vai funcionar o lobby do mal. Pois é, mas a gente insiste, né? Porque a gente quer que, por exemplo, você tenha geradoras nessas outras localidades. Então, isso é fundamental mesmo. E esperar. Eu acho que talvez rever essa lei, né? O que precisa ser regulado, o que não foi, para que a gente possa não ficar
tão refém dessas situações. A distorção é tão grande, Adelaide, que ela atinge também as rádios comunitárias, que tinham um processo muito mais simples de serem homologadas, e não consegue. E aí acaba fazendo com que a Anatel, se pega a rádio comunitária funcionando, ainda que no seu limite de 25 megawatts, né, porque não iria atingir a comunicação de outros meios, nem de aviões, nem nada, é considerado crime. É considerado crime. Quer dizer, além de a gente não dar chance para que aquela comunidade possa ter o seu veículo de comunicação, as pessoas que estão à frente desse processo ainda correm risco de ir para a cadeia. Tá tudo, e vão. Está tudo vão. Errado. Está tudo errado. E a polícia Olha federal. Só, quando a conversa está boa, o tempo voa. Nosso programa está terminando, mas antes eu queria que vocês falassem, deixassem a sua mensagem, suas considerações sobre que outra comunicação é possível, né, que garanta direitos humanos plenos no mundo contemporâneo. Eu acho que toda comunicação deve ser pautada pela verdade, pela busca da verdade. Acho que isso é fundamental. Busca da verdade, busca do respeito pelo ser humano, por essa natureza, né, onde nós estamos inseridos. É a busca da verdade, fundamentalmente, para mim. E aí, eu que sou comunicador, tenho que ter esse compromisso com a verdade. Eu que sou espectador, devo ter também esse compromisso de estar sempre à busca da verdade. Eu acho, Linda, que a gente precisa de uma comunicação sentada na realidade. É ali que é a nossa grande fonte de inspiração, é aquilo que vai fazer com que a gente se transforme, é o conhecimento da realidade das outras comunidades. E a comunicação tem um poder fantástico nisso. Né? Você consegue saber o que está acontecendo numa comunidade tão longínqua daqui de Belém e, ao mesmo tempo, se solidarizar com isso. Eu acho que esse papel é fundamental. Trazer a realidade para a casa das pessoas, né? O Pensando Bem tem essa proposta, tem feito isso. Eu acho que isso é fundamental. Uma das coisas que para mim, reflete bem o sucesso do programa nesses 2 anos, dele continuar vivo, E tão falado, aonde a gente chega, é exatamente essa coisa de estar atrelado à realidade. A deixar que diferentes visões venham para o programa, e que isso faz com que a gente construa a nossa formação. Quando você tem diferentes opiniões sobre o mesmo assunto, diferentes visões do mesmo assunto, você se forma. E tudo que eu queria desejar é vida longa ao Pensando Bem, que siga em frente, porque eu não quero que seja responsável só pela minha formação, mas também dos meus filhos. Bem, eu vou, como editora, né, como jornalista e editora, eu vou pegar a verdade do Padre Bruno, o atrelamento com a realidade que o Felício está falando, e eu acho que isso é super importante. A gente constrói, sim, essa comunicação, né, com essa verdade. Ela não pode estar apartada da verdade, nem da realidade, do que ela está inserida, principalmente, né, do que ela está inserida, mas com a participação de quem está do outro lado. Se você não se perceber, né, como protagonista, como, né, com pertencimento a essa comunicação, ela nunca vai ser a comunicação que a gente está falando sentido, aqui. Né? Ela não vai fazer sentido. Então, é o telespectador, é o ouvinte, é o leitor que vai dar o norte. Né? É quando ele se revolta com aquele programa, é quando ele desliga. Ele tem, sim, a autonomia de desligar, não compactuar com o programa que ele não acredita, não dê audiência para o programa que você não acredita. Critique o programa que você não acredita, a matéria que você não acredita, nas redes sociais. Um poderio que vocês não fazem ideia. O que um Twitter, um Facebook, né, uma reclamação pode ter. Então, assim, se mobilize contra o que você acha de fato errado e a favor do que está dando certo. E eu acho que o Pensando Bem é, sim, um programa que está dando certo, porque está trazendo esse tipo de discussão em profundidade. Coisa rara, tá? Coisa rara, mas vocês conseguem fazer. Muitíssimo obrigada pela presença. Vocês são uns queridos do programa, né? De todas as apresentadoras que passaram por aqui. E tem muitos outros também. Uns queridos do programa. E a gente agradece muito. Se pudesse trazer para cá todo mundo, seria tão... É. Muito... Nós é que agradecemos também. É que sim. Eu queria deixar aqui o agradecimento especial à Fundação Nazaré por ter tido a coragem de ouvir o Padre Bruno, que nem quase ninguém tem, a não ser o pessoal da Terra Firme, é claro, que é onde ele é o diretor paroquial
lá há 150 anos. E assessor para assuntos aleatórios. Também fazendo a revolta do nosso querido bairro da Terra Firme. Chamado de revolucionário. Esse era um título que já foi dado desde o tempo da ditadura ao Bruno, né? Não. Que bom que continua. Continua atual. Então, a Fundação Nazaré, brigadão por ter dado esse espaço para que essas ideias possam ir para o ar. Padre Bruno, algum agradecimento especial? Agradecimento a todos aqueles que, desde a concepção do programa, né, até hoje, participaram diretamente do programa, participaram atrás dos bastidores, né, o pessoal daqui, da produção, né? Os invisíveis, né? Da comunicação, os que fazem o programa, mas não aparecem, né? Da comunicação, toda a equipe da Comissão Arquidiocesana de Justiça e Paz, e aí eu não vou dar os nomes, porque eu posso me esquecer depois dos 70 anos, é um problema. Mas muitas pessoas e também os telespectadores, né, que nos prezaram por assistir esse programa durante todo esse tempo, e esperamos poder dar continuidade e prestar esse serviço, né, prestar esse serviço que é tão importante, e de uma emissora católica, como igreja também. Acho que é uma responsabilidade muito grande que a igreja tem de ser um veículo também de defesa e garantia dos direitos humanos. Adelaide, antes disso eu queria lhe agradecer a oportunidade de substituí-la, que não é fácil, né, Padre Bruno? Não é fácil. Tem que registrar, Adelaide foi mas a primeira. Mas a gente tenta, primeira você mora no meu coração, programa. E como dizem os jovens, estamos juntos, né, Adelaide? Estamos juntos sempre, imagina, foi um prazer. Assim, eu tinha um retorno maravilhoso quando eu sentava aí e apresentava o programa. No início eu fiquei bem surpresa, né, como as pessoas me abordavam. Olha, eu vi o programa, eu vi a TV Nazaré, e eu dizia, é mesmo? E eu fiquei surpresa com a audiência, e ela existe de fato, até hoje eu sou abordada para falar sobre o programa, né? Já cheguei a assistir o programa algumas vezes, né? Já agora capitaneado pela Linda, então eu acho que ele não poderia estar em melhores mãos, lembra disso, né, Padre Bruno? E ele está, de fato. E assim, eu acho que o Padre Bruno falou da Fundação Nazaré, e assim, que bacana que a Fundação Nazaré acreditou no projeto, mantém o projeto, e quero dizer que quando eu estava sentada aí, eu tenho certeza que isso continua, nunca houve nenhum assunto que nós não pudéssemos tocar aqui, nunca houve qualquer tipo de censura. Não, é esse assunto importante. Não, esse assunto é delicado, né? Ou essa pessoa não, nunca ouve isso. Isso é muito bacana, né? Então, assim, vida longa, de fato, pensando bem, e que a gente possa voltar aqui. E daqui a pouco, olha, no intervalo surgiram inúmeras sugestões de pauta. Então, a gente agora, quando terminar o programa, a gente vai falar isso para a Linda e para toda a equipe que faz o Pensando Bem. As pautas que surgiram durante o intervalo. Muitíssimo obrigada a vocês. O Pensando Bem especial de hoje fica por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. Até semana que vem.